Novamente em Portugal, Dom João VI se deixa levar ao sabor das circunstâncias. Lisboa vive então sob grande terror devido aos julgamentos sumários que se haviam verificado contra todos os implicados no movimento que visava depor a ditadura de Beresford. Inúmeros fuzilamentos se executaram sem que as sentenças de morte fossem bafejadas pela sanção régia, constituindo verdadeiros assassínios com os mais hediondos requintes de crueldade. O soberano que trazia constantemente na memória a figura de Luís XVI colada à guilhotina, sujeita-se a todas as imposições dos revolucionários. Jura a Constituição portuguesa sem o assentimento da rainha Dona Carlota, que é exilada para a Quinta do Ramalhão, onde ficará com o filho Dom Miguel, urdindo novos planos inspirados pela sua desmensurada ambição. Os portugueses influentes consideram o perigo da independência brasileira. A mais preciosa gema que se engastara à coroa da Casa de Bragança estava prestes a desprender-se para sempre. Todas as providências contrárias à pretensão dos brasileiros são adotadas imediatamente. Um período agitado surge na política da época entre os polos antagônicos do absolutismo e da democracia. As cortes portuguesas, com 130 deputados, impunham a sua vontade despótica aos 72 deputados brasileiros, que assistiam com verdadeiro heroísmo ao desenvolvimento dos projetos de franca hostilidade à direção do príncipe regente do Brasil, que aos poucos se ia inflamando ao calor das ideias liberais. Aqueles poucos deputados apresentam um projeto criando na América um congresso independente das câmaras organizadas na Europa. Projeto que é recebido pelos portugueses como um insulto à dignidade nacional. Declara um dos parlamentares que Dom Pedro deveria abandonar o Paço de São Cristóvão, onde respirava a peçonha da bajulação dos inimigos do regime, e voltar a Lisboa a fim de aprimorar a sua educação em viagens pela Europa. As agitações se intensificam num crescendo espantoso. Alguns deputados brasileiros, como Araújo Lima e Antônio Carlos, agredidos pela população, se veem coagidos a emigrar para a Inglaterra. A caravana de Ismael desvela-se pelo cultivo das ideias liberais no coração da pátria e, através de processos indiretos, procura espalhar por todos os setores da terra do Cruzeiro as sementes da fraternidade e do amor. É então que a personalidade espiritual daquele que fora Tiradentes procura o mensageiro de Jesus, solicitando-lhe o conselho esclarecido quanto à solução do problema da independência. Inquire ele a Ismael se não era aquele o momento decisivo para a atuação das falanges. Por toda a parte podia-se observar uma exaltação patriótica nos ânimos. As possibilidades estavam dispersas, era certo, mas poderia-se reunir todas as forças a fim de derrubar as últimas muralhas que estavam em oposição à liberdade da pátria do Evangelho. O anjo bom pondera sabiamente, lhe explicando que o momento da emancipação brasileira não tardaria no horizonte das suas atividades. Todavia, era necessário articular todos os movimentos dentro da ordem construtiva, a fim de que não fosse perdido as finalidades de seus trabalhos. O problema da liberdade é sempre uma questão delicada para todas as criaturas, porque todos os direitos adquiridos se fazem acompanhar de uma série de obrigações que lhes são correlatas.
Cumpria considerar que toda elevação requeria a plena consciência do dever a cumprir. Daí a delicadeza daquela missão, no sentido de repartir as responsabilidades. As falanges precisavam difundir a educação individual e coletiva dentro das possibilidades, formando os espíritos antes das obras. No problema em causa, tinham de aproveitar a autoridade de um príncipe do mundo para levar a efeito a separação das duas pátrias com o mínimo de lutas, sem manchar a bandeira de redenção e de paz com o pungente espetáculo das lutas fratricidas. Era necessário cercar o coração daquele príncipe com as claridades fraternas da sua ação espiritual. Outra medida era povoar as suas noites de sonhos de amor à liberdade, desenvolvendo-lhe no espírito as noções de solidariedade humana. Individualmente considerado, não representava ele o tipo ideal necessário à realização daqueles projetos. Voluntarioso e doente, não tinha para os mensageiros um cérebro receptivo que facilitasse o trabalho. Mas ele encarnava o princípio da autoridade, e os servidores tinham de mobilizar todos os elementos ao alcance deles para evitar os desvarios criminosos de uma guerra civil. Era importante trabalhar mais um pouco junto ao seu coração irrequieto, procurando simultaneamente abrir caminho novo à educação geral. E em breves dias poderiam concentrar as forças dispersas para a proclamação da independência, e após semelhante realização, enviariam os seus apelos ao coração misericordioso de Jesus, implorando das suas bênçãos novo rumo para a tarefa, a fim de que a liberdade bem aproveitada e bem dirigida não constituísse elemento de destruição na pátria dos seus sublimes ensinamentos. As sábias ponderações de Ismael foram rigorosamente observadas por seus abnegados companheiros de ação espiritual. Os emissários invisíveis buscam piedosamente distribuir os elementos de paz e de concórdia geral, harmonizando todos os pensamentos para a edificação dos monumentos da liberdade. As agitações, porém, se avolumam em movimentos espantosos, empolgando a nação inteira. Debalde, Portugal procurava reprimir a ideia da independência que se firmava em todos os corações. Assim, enquanto os brasileiros discutiam e conspiravam secretamente, a frota do vice-almirante Francisco Maximiano de Souza, sob o comando do coronel Antônio Joaquim Rosado, com 1.200 homens, partia de Lisboa para o Rio de Janeiro com ordem terminante de repatriar o príncipe Dom Pedro. O movimento de emancipação percorria todos os departamentos de atividades políticas da pátria, mas por disposição natural, era no Rio de Janeiro, cérebro do país, que fervilhavam as ideias libertárias, incendiando todos os espíritos. Os mensageiros invisíveis desdobravam sua ação junto de todos os elementos, preparando a fase final do trabalho da independência através dos processos pacíficos. Os patriotas enxergavam no príncipe Dom Pedro a figura máxima, que deveria encarnar o papel de libertador do reino do Brasil.
O príncipe, porém, considerando as tradições e laços de família, hesitava ainda em optar pela decisão suprema de se separar em caráter definitivo da direção da metrópole. Conhecendo as ordens rigorosas das cortes de Lisboa, que determinavam o imediato regresso de Dom Pedro a Portugal, reúnem-se os cariocas para tomarem as providências de possível execução, e uma representação com mais de 8 mil assinaturas é levada ao príncipe regente pelo Senado da Câmara, acompanhada de numerosa multidão, a 9 de janeiro de 1822. Dom Pedro, diante da massa de povo, sente a assistência espiritual dos companheiros de Ismael, que o incitam a completar a obra da emancipação política da pátria do Evangelho, recordando-lhe simultaneamente as palavras do Pai no instante das despedidas. Aquele povo já possuía a consciência da sua maioridade e nunca mais suportaria o retrocesso à vida colonial integrado que se achava no patrimônio das suas conquistas e das suas liberdades. Em face da realidade positiva, após alguns minutos de angustiosa expectativa, o povo carioca recebia por intermédio de José Clemente Pereira a promessa formal do príncipe de que ficaria no Brasil contra todas as determinações das cortes de Lisboa. Para o bem da coletividade e para a felicidade geral da nação. Estava assim proclamada a independência do Brasil, com a sua audaciosa desobediência às determinações da metrópole portuguesa. Todo o Rio de Janeiro se enche de esperança e de alegria. Mas as tropas fiéis a Lisboa resolvem normalizar a situação, ameaçando abrir luta com os brasileiros, a fim de se fazer cumprirem as ordens da coroa. Jorge de Avilés, comandante da divisão, faz constar imediatamente os seus propósitos, e a 11 de janeiro as tropas portuguesas ocupam o morro do castelo que ficava a cavaleiro da cidade. Ameaçado de bombardeio, o povo carioca reúne as multidões de milicianos, incorpora-os às tropas brasileiras e se posta contra o inimigo no campo de Santana. O perigo iminente faz tremer o coração fraterno da cidade. Não fosse o auxílio do alto, todos os propósitos de paz se teriam malogrado numa pavorosa maré de ruína e de sangue. Ismael acode ao apelo das mães desveladas e sofredoras e, com o seu coração angélico e santificado, penetra as fortificações de Avilés e lhe faz sentir o caráter odioso das suas ameaças à população. A verdade é que, sem um tiro, o chefe português obedeceu com humildade à intimação do príncipe Dom Pedro, capitulando a 13 de janeiro e retirando-se com as suas tropas para a outra margem da Guanabara, até que pudesse regressar com elas para Lisboa. Os patriotas daí por diante já não pensam noutra coisa que não seja a organização política do Brasil. Todas as câmaras e núcleos culturais do país se dirigem a Dom Pedro em termos elogiosos, louvando-lhes a generosidade e exaltando-lhe os méritos. Os homens eminentes da época, a cuja frente somos forçados a colocar a figura de José Bonifácio como a expressão culminante dos Andradas, auxiliam o príncipe regente, sugerindo-lhe medidas e providências necessárias. Chegando ao Rio por ocasião do grande triunfo do povo, após a memorável resolução do Fico,
José Bonifácio foi feito ministro do Reino do Brasil e dos Negócios Estrangeiros. O patriarca da independência adota as medidas políticas que a situação exigia, inspirando com êxito o príncipe regente nos seus delicados encargos de governo. Gonçalves Ledo, Frei Sampaio e José Clemente Pereira, paladinos da imprensa da época, foram igualmente grandes propulsores do movimento da opinião, concentrando as energias nacionais para a suprema afirmação da liberdade da pátria. Todavia, se a ação desses abnegados condutores do povo se fazia sentir desde Minas Gerais até o Rio Grande do Sul, o predomínio dos portugueses, desde a Bahia até o Amazonas, representava sério obstáculo ao incremento e consolidação do ideal emancipacionista. O governo resolve então contratar os serviços das tropas mercenárias de Lord Cochrane, o cavaleiro andante da liberdade da América Latina. Muitas lutas se travavam nas costas baianas e verdadeiros sacrifícios se impõem aos mensageiros de Ismael, que se multiplicam em todos os setores com o objetivo de conciliar seus irmãos encarnados dentro da harmonia e da paz, sempre com a finalidade de preservar a unidade territorial do Brasil para que se não fragmentasse o coração geográfico do mundo. José Bonifácio aconselha a Dom Pedro uma viagem a Minas Gerais a fim de unificar o sentimento geral em favor da independência e serenar a luta acerba dos partidarismos. Em seguida, outra viagem com os mesmos objetivos realiza o príncipe regente a São Paulo. Os bandeirantes que no Brasil sempre caminharam na vanguarda da emancipação e da autonomia recebem-no com entusiasmo da sua paixão libertária e com alegria da sua generosa hospitalidade. E enquanto há música e flores nos teatros e nas ruas paulistas comemorando o acontecimento, as falanges invisíveis se reúnem no Colégio de Piratininga. O conclave espiritual se realiza sob a direção de Ismael, que deixa irradiar a luz misericordiosa do seu coração. Ali se encontram heróis das lutas maranhenses e pernambucanas, mineiros e paulistas, ouvindo-lhe a palavra cheia de ponderação e de ensinamentos. Terminando a sua locução pontilhada de grande sabedoria, o mensageiro de Jesus sentenciou que a independência do Brasil já se encontrava definitivamente proclamada. Desde 1808, ninguém lhe podia negar ou retirar aquela liberdade. Dessa forma, a emancipação da pátria do Evangelho estava consolidada. Mas com os fatos verificados naqueles últimos dias, e para que não fossem quebrados à força os costumes terrenos, era importante escolher naquele momento uma data que assinalasse aos pósteros aquela liberdade indestrutível. E dirigindo-se ao Tiradentes, que se encontrava presente, rematou que ele, como havia sido martirizado alguns anos pela grande causa, acompanharia Dom Pedro em seu regresso ao Rio e ainda na terra generosa de São Paulo auxiliaria o seu coração no grito supremo da liberdade. Dessa forma seria unido mais uma vez as duas grandes oficinas do progresso da pátria para que fossem as registradoras do inesquecível acontecimento nos fastos da história. O grito da emancipação partiu das montanhas e deveria encontrar ali o seu eco realizador. E depois de uma breve pausa,
O mensageiro solicitou que todos que estavam ali reunidos no Sagrado Colégio de Piratininga elevassem a Deus o seu coração em prece pelo bem do Brasil. Dali, do âmbito silencioso daquelas paredes respeitáveis, saiu uma vibração nova de fraternidade e de amor. Tiradentes acompanhou o príncipe nos seus dias faustosos de volta ao Rio de Janeiro. Um correio providencial leva ao conhecimento de Dom Pedro as novas imposições das cortes de Lisboa, e ali mesmo, nas margens do Ipiranga, quando ninguém contava com essa última declaração sua, ele deixa escapar o grito de independência ou morte, sem suspeitar de que era dócil instrumento de um emissário invisível que velava pela grandeza da pátria. Eis porque o 7 de setembro, com escassos comentários da história oficial, que considerava a independência já realizada nas proclamações de 1º de agosto de 1822, passou a memória da nacionalidade inteira como o dia da pátria e data inolvidável da sua liberdade. Esse fato, despercebido da maioria dos estudiosos, representa a adesão intuitiva do povo aos elevados desígnios do mundo espiritual.